Salve, muito boa tarde, seja muito bem-vindo à nossa resenha esportiva pelo Facebook do Diário da Região. Hoje o nosso esporte, o Vitão... Cadê a capela, Vitão, que você falou que ia fazer? Né? Paranauê, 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 Paranauê. Olha que tá aqui o pessoal da capoeira para falar com a gente, professor Cancão. Oh, prazer estar aqui prazer, com vocês. Muito obrigado. Professor Estácio também, prazer, presença internacional na resenha, viu, professor direto Estácio? Direto da Alemanha. Direto da Alemanha, onde ele já reside há 15 anos, para a gente bater um papo e falar sobre capoeira, porque em Rio Preto, a partir de hoje, está acontecendo o Encontro Nacional de Capoeira. Esse pessoal vem para cá para cursos, para um aulão e para batismo de novos alunos da capoeira. Muito bem-vindo a todos. Valeu. Cancão? É, já vou falar aqui que ele também acaba de ser, há 3 semanas, bicampeão brasileiro de capoeira, né? É, exatamente. Foi no Encontro, né, Nacional das Artes lá no Rio de Janeiro, que acontece todos os anos. E dessa vez eu tive a felicidade de consagrar aí, né, segundo campeonato aí, bicampeão brasileiro. Legal. Professor Estácio, queria que você falasse um pouco dessa vivência. São 15 anos fora do Brasil, levando esse esporte que é nosso, né, a capoeira, que é um esporte que saiu do Brasil, que vem aí da ânsia pela liberdade do tempo da escravatura, mistura cultura, dança e virou um esporte, né? É, esses 15 anos lá fora, eu ainda continuo dizendo que cada dia me surpreende, né? Porque pela forma que o pessoal encara e respeita a capoeira, trabalhar com os estrangeiros, lá eu sou estrangeiro, né? Daqui eu falo quem são. É muito interessante. Eu aprendi muito, né? Lá eu não só ensino, mas como aprendo também. E você vê a sua arte nacional sendo valorizada lá fora é muito gratificante. Uhum. Né? É, não estou só na Alemanha, também expandi meu trabalho pela Hungria, República Tcheca e a Polônia também. A nossa escola está em quase toda a Europa, né? Nós estamos em mais de 49 países, né? Então, uhum. Que é a escola Abadá, né? Abadá Capoeira. Que é a Abadá Capoeira. Ô, Estácio, e você foi para a Alemanha para ensinar capoeira mesmo? Eu fui para a Alemanha para ensinar capoeira. Antes de eu chegar na Alemanha, eu cheguei primeiro na República Tcheca. E com o passar do tempo, eu migrei para a Alemanha. Cara, e quem que quer aprender assim? São os brasileiros que moram lá? São os estrangeiros? E o que, que os estrangeiros falam? Olha, eu tenho uma quantidade grande de alunos e não tem nenhum brasileiro. Olha, A maioria dos brasileiros que está na Europa, o Cancão já passou por isso também, eles têm vergonha de chegar para treinar. É. Porque eles falam, vou treinar uma modalidade brasileira no exterior, às vezes com um estrangeiro que sabe, leva jeito melhor do que eu, então... Acaba ficando Acaba ficando. É. Alguns professores têm, mas eu não tenho. Mas a capoeira tem que ter uma ginga, né? Olha lá, percebe? Faz essa ginga novamente aí, que foi sensacional. Tem que ter uma ginga aqui, tem que ter um... Vamos fazer uma avaliação, uma primeira aula dessa ginga. O pessoal tem, você sente... Sim, tem ótimos capoeiristas, né? Como a Europa... O continente muito antigo, então eles têm conhecimento de diversas modalidades e dança, né? Uhum. E são pessoas dedicadas, então eles aprendem. Aprende qualquer coisa, né? Tem dedicação, eles pegam de corpo e alma e vai embora. Legal. O Abadá, que é a Associação Brasileira de Apoio e Desenvolvimento à Arte Capoeira, né? Que é... Foi fundada pelo Mestre Bimba, né? Mestre isso. Camisa. O Mestre Bimba é fundador da capoeira regional. Da capoeira regional. É. E aí veio o Mestre Camisa agora, que é quem... Quem fundou a Abadá Capoeira, o presidente da escola. Que ele foi aluno de Mestre Bimba também. Uhum. Inclusive nós temos a presença aqui de uma neta do Mestre Bimba para o evento também, né? Exato. Ela está aí na cidade Fernanda? Também. É isso. Veio para fazer, né, também o samba de roda, que é uma tradição da família, né, dos remanescentes de Bimba. E tá aí no evento. Era para estar aqui também, mas chegou cansada de viagem, a gente deixou ela quietinha no hotel. Legal. Ó, pessoal, pode participar, mandar pergunta, fazer o seu comentário. Bastante gente participando aqui, ó. A Célia Castro, a Maristela dos Santos, a Vânia Rosim,
o Jonathan Mineiro, nosso parceiro, nosso freguês aqui também da resenha, o Brunão, que está aqui, ó, o Brunão, Bruno Moro, lá do Projeto Maquininha, trouxe o pessoal da capoeira aqui, agradecer ele, está aqui nos nossos bastidores, inclusive já deu uma dica aqui de trote no Vitor, porque o Vitor tem que sofrer sempre com o convidado. Vai levar um pisão no peito, já está avisado já. O Denis Veiga também está falando aí, representa aí Abadá, São José do Rio Preto, beleza. A Lívia Marcela Salgado também, dando os parabéns aqui. O Devair Fabrício, o Diego Bassi também, todos participando da nossa resenha. Obrigado pela companhia. Faz comentário, manda pergunta. Tem curiosidade de capoeira? Vou perguntar para o professor Cancão, que ele é professor, está coordenando o trabalho no Projeto Maquininha. Como que é hoje vocês atendem crianças lá e como que se dá a forma de desenvolvimento da capoeira? Do aprendizado à competição. Então, a capoeira leva algum tempo, né, para chegar no nível de competição. O aluno chega, começa a ter os primeiros passos básicos e tudo. Uma criança, por exemplo, né, uma aula adaptada, né, com brincadeiras e tudo, para não ser tão sério. E com o passar dos anos, aí, o aluno se torna um capoeirista, nível de graduado, ele já pode começar a competir. E aí, na competição, existe, né, quatro modalidades de jogo que o capoeirista precisa dominar, essas modalidades de jogo, que são as que já existem na capoeira, que é cobrado na competição, que é o jogo de São Bento Grande, Angola, Iuna e Benguela. E aí se dá ali uma somatória de pontos em cada rodada e vai seguindo até chegar na final lá, né? Ô, Cancão, e você tava falando, a gente estava falando antes aqui como é importante ter paciência, né? Porque o cara vai começar não vai, de uma hora para outra, se desenvolver, né? O que vocês falariam sobre isso? Com certeza, é o que eu estou falando, né? Leva um tempo para chegar no nível de competição. Quer dizer, né, o aluno, quando chega na capoeira, tem o primeiro contato com a capoeira, ele pode ter algumas desilusões, né? Porque ele já quer logo realizar movimentos complexos, né, como pessoas que já praticam há muitos anos. Uhum. E isso vai ser um pouco complicado de acontecer imediatamente. Então vai levar um tempo. Mas isso vem mais dos adultos, né? Porque as crianças se divertem, né? E os adultos cobram muito de si mesmo e às vezes os pais, né? Ele quer ver o filho voando, saltando, fazendo... E eles dá mesmo não dá... estrela maravilhosa, mano. Que na capoeira nós chama de AU. Dando AU, mas eles não têm paciência com os filhos e nem com eles mesmos. Mas com paciência e treinamento, com um bom professor... E como vocês veem a capoeira como ajuda em outras lutas, né? No jiu-jitsu, no MMA... sei lá, no karatê, onde a capoeira se encaixa aí, o que pode fazer para o atleta e trazer de vantagem para ele? Olha, a capoeira eu vejo ela como uma base, porque como ela trabalha principalmente a coordenação motora, né, a flexibilidade, a força, né, e o reflexo que precisa em várias, em todas as modalidades, uhum, né? Então eu vejo a capoeira como uma base. Nós já temos vários capoeiristas que são atletas de outras modalidades, né? E que com a capoeira eles conseguem atingir num tempo menor o objetivo deles, de ser um campeão, de ter uma graduação dentro de outras modalidades. Hoje no MMA tem vários capoeiristas lutando no MMA, né? E outros que não levaram a carreira de capoeirista, mas que fez... e que hoje defende também a bandeira da capoeira dentro da luta. Uma coisa também que é o diferencial da capoeira e que se torna uma base, assim como o Stassi falou, é que a capoeira, a parte da luta dela não tem limitações, né? O capoeirista, tanto ele bate de mão, de pé, de cabeça, de joelho, de cotovelo. Enquanto outras modalidades de luta, né, é especificado, é limitado. Ou mão, ou só pé, ou só agarrão. Então, a capoeira se torna uma base, porque ela é mais completa. Uhum. E legal que ela ajuda muito no desenvolvimento de noção espacial da pessoa, né? De saber onde ela está, onde que ela pode chegar. É. Até essa questão, o senhor falou que é muito estudo e observação. Questão de desenvolver o lado esquerdo do cérebro da gente que não é bem desenvolvido. Já tem um estudo na área da neurociência, né? Que provou que a capoeira, ela consegue atingir movimentos que ajudam na desenvolver a parte do cérebro, a parte esquerda, né? Que é mais complexa de trabalhar.
E ela tem mais movimento do que qualquer outra modalidade que trabalha essa região, né, essa parte. E principalmente nas crianças, na idade de desenvolvimento de 5, 4, 6 anos de idade. A capoeira se tornou também, né, uma das melhores modalidades do trabalho infantil. Hoje em dia nas escolas virou febre, né? Todas as escolas querem aderir à capoeira ali na sua grade horária ali. Porque a capoeira tem tudo isso, né? O trabalho de neurociência, coordenação motora, psicomotricidade. Uhum. Trabalha todas essas valências, né? Que uma criança, um adulto também precisa, mas a criança muito mais, que ela está na fase do desenvolvimento. Né? E trabalha valores também? Valores com sociais, certeza, éticos e tudo mais? É, a capoeira, o bom dela é que ela mistura, né, a parte social. Né? Então não tem uma discriminação de cor, de raça ou financeira. Né? É, hoje eu estou visitando aqui o projeto Maquininha, mas eu também vim de um projeto realizado em Goiânia. Né? Uhum. Então lá a gente, que era uma comunidade inferior, nós tínhamos os mesmos direitos dentro da capoeira do que os médicos, os doutores, ou as pessoas de classe social alta, né? E eu acho que a socialização da capoeira ajuda muito para essas pessoas. Então, você poder chegar na capoeira, né, jogar com um cara malhadão, forte, ou uma pessoa de estatura baixa, né, ou uma mulher, isso é o legal, né? Você poder se misturar. E a capoeira é o forte dela. Né? Que ela já vem, né, até pelo contexto histórico, que é. Que a capoeira, eu acho que já tá intrínseco isso aí, né? Que é o desejo de liberdade que tinha, porque a capoeira começou como uma forma dos escravos se defenderem dos capitães do mato, né? Isso. Bom, gente, o Alexandre Duarte está falando aqui, ó. Gostaria de saber sobre capoeira para o pessoal da melhor idade. Ó, legal. E aí, pessoal, veterano pode também ir acima dos 60, tá na capoeira? Tem que ter um histórico antes já ou tem alguma forma adaptada de prática? A capoeira também, como eu disse antes, né, a gente trabalha com todas as faixas etárias de idade, né, também com idosos também, terceira idade. Né. Então, os movimentos são adaptados, né, da melhor forma possível, porque pessoas já na terceira idade têm muitas limitações. Uhum. Né, e geralmente também a gente pede um laudo médico, né, atestando que aquela pessoa está apta a fazer atividade física. E a aula é bem adaptada, é só vendo também para entender, mas é isso, os idosos adoram a capoeira, trabalham muita parte da musicalidade, que é uma forma também de desestressar, é uma válvula de escape a capoeira. A capoeira, ela desenvolveu demais na área infantil, né, e na área da terceira idade. Porque eu tenho alunos a partir dos 4 anos e minha aluna mais velha tem 67 anos. Começou capoeira aos 55. Uhum. Chegou para treinar, ela nem conseguia andar direito pelo trabalho que ela fazia antes, né? E hoje ela voltou a fazer o trabalho de antes. Pelo condicionamento. Pelo condicionamento que a capoeira entendeu. Entendeu uma coisa também, que tem várias formas de se jogar a capoeira, né? Às vezes a pessoa acha que a capoeira só se joga ali, dando a pernada e tal. Saltando, né? Então tem várias formas. A parte acrobática aí já é para os mais experientes. Isso é só uma parte da capoeira. Então, né? A capoeira tem pessoas com necessidade especial, tem várias crianças. Tem a capoeira para PNE também. Tem também. Legal. Ó, o Jean Carlos está falando aqui, ó. A capoeira pode controlar o estresse e pode melhorar o sistema cardiovascular também? Sim, com certeza. Ela libera, né, muitos hormônios, né, e relaxa a pessoa. É um dos fortes, né, da capoeira é isso, porque na capoeira você pode treinar diversas maneiras. Você pode dançar, você pode cantar, você pode fazer a parte física, você pode jogar, né? Você pode lutar. Então você tem um leque aberto para poder
jogar sua energia para fora, né? Legal, bacana. Bom, essas feras da capoeira estão aqui porque, como eu já disse, nesse final de semana, já começa hoje, a gente está com a programação aqui da Abadá Capoeira, que é o Encontro Nacional 2018, que está acontecendo aqui em Rio Preto. Vários lugares da cidade aí para receber as atividades. Hoje já tem curso técnico, hoje e amanhã, no Clube Social dos Comerciários, que é ali na Rua Tupi, número 1000, no bairro Nova Redentora, perto da Receita Federal, ali do Centro Regional de Eventos. E no sábado, 9 horas da manhã, tem curso técnico no SESC de Rio Preto, ali na Francisco das Chagas, 1333. E às 11 horas vai ter um aulão lá no centro da cidade, lá no centro de Rio Preto, na Praça Rui Barbosa. O pessoal pode participar desse aulão lá a partir das 11 horas. Depois, às 17 horas, tem um show cultural no anfiteatro Nelson Castro, na Avenida Duque de Caxias, no bairro da Vila Ercília. E no domingo, o batizado e troca de cordas no Teatro Municipal, no Anfiteatro Municipal, né? Auditório Paulo Moura. Paulo Moura, ali na Avenida Duque de Caxias, também na Vila Ercília. Tudo ali na antiga Swift ali. Isso. Fala um pouco esse show cultural, o que o pessoal vai ter lá nesse aulão, quais as noções aí que o pessoal pode ter já. O show cultural vai ter várias atrações, como o samba de roda lá da neta de Bimba, né? Que é uma tradição da família deles. Vai ter dança do fogo, vai ter maculelê, puxada de rede, o show de capoeira, encerramento com uma roda livre. Né? E no dia seguinte, no domingo, o batizado e a troca de cordas. Né? Vale a pena conferir, está todo mundo convidado. Né? É energia positiva, muita alegria, muita felicidade. Legal. E bacana que o maculelê, para quem não conhece, os leigos, né? Eu já cheguei, já dei uma bola fora. Tipo, eu fui numa apresentação de capoeira, vi o pessoal de facão, foi o maculelê. O maculelê é batido ou com dois bastões de madeira, né? Uhum. E também com os facões, que é só um show, né? Apresentação, um show, mas quem vê é algo que realmente chama muita atenção, que é muito bacana, né? A velocidade ali, o entrosamento da pessoa na apresentação é muito bacana. E como o Cancão falou, o batizado e a troca de corda, né? O batizado é um nome que a gente dá para essa cerimônia, né? Que não tem a ver com a religião, é onde o aluno pega a primeira graduação, uhum, e a troca de corda é onde os alunos saem da graduação que já tem para outra graduação. Outra coisa que também é legal, pessoal, que a capoeira, a hierarquia da capoeira, né? Eu acho que é muito bacana isso, a gente conhece muito outras modalidades, como se dá a hierarquia, começa com o aluno, explica para a gente, Campão. Isso, é aluno, graduado, instrutor, professor, mestrando, mestre e grão-mestre. Né? No decorrer dessa trajetória, tem várias graduações. Agora me fala, quanto tempo de janela você tem já? Ixi, a vida toda. Meu pai é um mestre, né? E eu já desde criança, 5 anos de idade, iniciei na prática. Que legal, que bacana. E eu falo assim, o tempo para a pessoa se tornar um mestre, né? Eu acho que isso aí é legal, o Stas estava até comentando sobre isso, né? Que em outros grupos, essa graduação de mestre, ela demora, ela é um pouco mais rápida. E já que para Abadá existe uma demora maior de vivência dentro da capoeira para ser considerado um mestre. Né? Isso. E uma coisa que é interessante é, não importa a escola, o que forma o mestre não é só o tempo, né? É a sociedade capoeirística, né? A sociedade onde ele vive. Então, tem a formação da escola e a formação da sociedade capoeirística. O reconhecimento. Bacana. Você vai dançar um pouco aí, Vitão, para animar a live? Só consigo fazer isso aqui. Vai jogar com ele aí? Faz um joguinho. Como é que é a coordenação aí? Não dá. Para com essa vergonha, vai. Para trás. Não, vamos aqui, ó. Vamos lá, uma aula prática aqui. Põe a perna esquerda aí atrás, a direita. Direita atrás. Agora nós vamos vir pro meio junto, ó. No meio, trocou. Isso, ó. Ó. Agora eu vou abaixar na esquiva, você vai passar o pé por cima da minha cabeça, hein? De leve, hein? Deixa eu sair daqui. Olha o gingado. Parou, aí vai com a perna de trás, ó.
Passo. Nossa, opa. Senhora! Pelo amor de Deus, valeu! Show, show! Tá vendo? Você aí, viu que beleza. Esse gingado aqui é o gingado que tá na noite Rio Pretense, né? E começou na noite Matonense, né, velho? Vamos lá. Vai com calma, Vitão. Que beleza, nossa resenha aqui falando então desse encontro nacional de capoeira que acontece em Rio Preto nesse final de semana. Vai vir gente de todo quanto é lado aí, né? Vocês são dois goianos que não deram certo na música sertaneja, né? Foram pra capoeira. É. Música sertaneja só pra ouvir, só mesmo, pra ouvir. Cantar. É, mas já tem gente aqui de Aracaju também, tá aqui o... Machuca. Aí, o Machuca. Por isso que nós não colocamos ele aqui. Que não foi com ele. Mesmo. Que trocadilho maravilhoso. Machuca que é de Aracaju. Brunão, vem gente de onde mais aqui? Rio de Janeiro, Espírito Santo. Goiás. Brasília. Brasília. Bacana, que legal. Isso é confirmar, mas nós estamos esperando o Brasil todo. E legal. Vai encher aqui. Legal. Bacana. Tem... Então vamos ser a capital da capoeira nesse final de semana aí, pessoal que tem curiosidade, né, que quer participar, quer colocar o filho, quer começar uma atividade também. Quer conhecer, legal, né? Conhecer, eu acho que é legal conhecer, cultura, né? Independente, né? Cultura brasileira. É cultura, porque é um esporte genuíno do Brasil, né, a capoeira. Maravilha. É, eu perguntei para eles antes se eles gostavam de futebol. É, aí o Estácio falou, olha, eu gosto, só que eu tenho preguiça de torcer para um time. Eu torço pro futebol. Ah. Eu gosto de. É chato falar assim, mas eu gosto de vários times, principalmente que tá jogando bem. Ah. mas eu acompanho o futebol, né? Eu torço pro futebol e eu tenho um time que é a seleção brasileira. Ah. Quando tá campeonato com a seleção, aí não tem como, né? Eu agora mesmo. Vivendo na Europa, para falar a verdade, vivendo na Europa, eu tenho 3 times. Ah. Né? Primeiro, eu torço para a nossa seleção, né? Alemanha, e terceiro, Portugal. Então, infelizmente, esse ano, todos os 3 times conseguiram, né? Não deu certo. Você, Cancão, você... Perdi 3 vezes. Gosta de futebol ou... É igual o Estácio, siga a mesma linha, né? Eu torço pro futebol, né? Para um bom futebol. É legal assistir uma partida bem jogada, bem disputada. Mas, infelizmente, não tem um time. A vida foi muito dedicada e direcionada à capoeira, né? Para se tornar um bom capoeirista, um bom profissional. E não tive muito essa coisa para... Esse fanatismo pela bola. Mas, de vez em quando, né? Tem o nosso time lá de Goiás, lá o... Goiás que vem e estraga às vezes, né? A festa dos times grandes, né? Verdade, só sabe estragar a festa do pessoal. Ganhar até hoje não conseguiu mais. Verdade. Tirar o pessoal dos títulos, ele tira. Nesta quarta-feira a gente teve semifinal da Copa do Brasil, né? E os jogos foram envolvendo Corinthians e Flamengo. Primeiro jogo lá no Maracanã, o jogo de ida, ficou 0-0 graças ao goleiro Cássio, que fechou o gol no primeiro tempo. E fez muita cera para segurar o resultado também. Conseguiu, né, ajudar o Corinthians aí, que não perdeu, que já é um grande negócio, né? Conseguiu o Corinthians vencer por 0-0. É. Venceu por 0-0. Perdeu a chance de fazer. Perdeu chance de fazer. Não, teve duas chances no primeiro tempo lá e só. Ó, acabou. Essa chance foi boa, mas... Acabou. Depois disso, filho... Só levou sufoco. Só retranca. O jogador mais adiantado tava, sabe, não tava nem no meio campo, tava antes do meio campo. Cara, foi difícil de ver, mas o Jair Ventura... Já tinha feito isso pelo Botafogo contra o Flamengo também na semifinal da Copa do Brasil do ano passado. Uhum. Já deu mostras do que vai ser esse começo de carreira no Corinthians. E ele ganha 2 semanas para tentar dar uma cara nova para esse Corinthians e fazer o Corinthians ganhar o jogo de volta lá em Itaquera. Então, mas aí que tá. Aí o torcedor corintiano fala, só precisa de uma vitória simples. Só. só isso. Simples onde? Onde que tá simples ganhar? É simples. E ó, vou falar, deixa a corneta pro amigo meu aqui, que o Léo Santos rela na bola. Ele... Ai... Ver jogo com ele não dá. Não dá, cara. A bola passa perto do Léo Santos, ele já... ele já começa a fazer barulho. Eu nunca vi, cara. Não confia no zagueiro do Corinthians. Deixa o menino jogar, né? Deixa o menino estar lá. É o que temos no momento, né? O Corinthians sofreu com uma debandada aí no meio do... nesse ano agora, nesse meio de ano. E tá tendo que remontar o time. Tem que permanecer na elite. Ganhar título esse ano acho que vai ser complicado. Tô falando pelo coração corintiano, que todos sabem. O Vitor não é corintiano. Não é Jeque.
Torço pro Jack. Jornalismo Esporte Clube. Jack. Mentiroso. Mentiroso. Torcedor da Matonense. O outro jogo que teve, também teve polêmica, a outra semifinal, que foi entre Palmeiras e Cruzeiro, jogo lá na Casa do Verdão, na Arena Palmeiras, no Allianz Parque, né? Foi 1-0 pro Cruzeiro, um gol do Barcos. Logo no comecinho do jogo ele fez esse gol. E aí o Cruzeiro se segurou. O Fábio fez boas defesas. No final, teve até um gol anulado que gerou muita reclamação. Foi uma vergonha. Porque o Fábio saiu ali fora da pequena área para pegar a bola, se chocou com companheiros e até mesmo com o Edu Dracena estava no lance. Não achei que foi um lance faltoso. A arbitragem deu a falta antes da bola ser concluída em gol, mas mesmo assim gerou muita polêmica. Mas, o problema é o VAR. Se tem o VAR, por que que não usa? Por que que não pede o recurso? Ele anulou o gol e já acabou o jogo. Ele nem deu chance de rever a cena, cara. É verdade. Então, assim, tinha que ter usado o VAR, né? Então fica a reclamação do torcedor palmeirense merecida. Que tá no prejuízo agora. Tá no prejuízo e já disse que o Alexandre Matos vai montar um dossiê do jogo já pra mandar pra CBF e tudo mais, pra que o árbitro de ontem, esqueci o nome dele, o Wagner Henley, né? Alguma coisa aí. O Wagner não apite mais jogos do Palmeiras. Viu, esse filme aconteceu no Campeonato Paulista também, né? Na final contra o Corinthians. O Palmeiras está se especializando em tribunais agora também. E como não tem o gol fora de casa, né? Se tiver uma vitória... Uma vitória lá, vai para os pênaltis, vitória normal, fizer mais de 2 gols, vence. A gente teve também, falando em futebol, jogos regionais aqui dos times da região na Copa Paulista. Derby regional em Mirassol, com um empate de 0-0, que foi bom para os dois times, garantindo classificação para a próxima fase. O Olímpia foi até Penápolis, venceu o Penapolense por 1-0, continua líder, tem 17 pontos, está classificado. O time do Grêmio Novo Horizontino, jogando em casa à tarde, venceu o Batatais por 1-0, esse resultado já dava a classificação para Mirassol e Olímpia. E garantiu também a classificação do time de Novo Horizonte. As 4 vagas da chave já estão definidas, ainda tem 2 rodadas pela frente, mas Olímpia 17, Mirassol 15, Votuporanguense 13 e Novo Horizontino 12 pontos. Batatais Penapolense só com um print-tabela. No final de semana, o Mirassol vai até Batatais às 7h30 da noite jogar contra o Batatais. E o time do Novo Horizontino vai até a cidade de Penápolis pegar o Penapolense às 7h. No domingo tem derby em Olímpia, derby regional entre Votuporanguense e Olímpia às 10h. O jogo vai ser lá em Olímpia. Os 4 times da região sobrando dentro do grupo, né? Expectativa agora pela próxima fase para ver a ordem de classificação dentro do grupo. E só 2 destaques. O Natan, que marcou o gol do Olímpia, está substituindo o Fumaça, né? Que é artilheiro, que está lesionado. Isso, era artilheiro. E o Mirassol, que não toma gol, cara. Esse Mirassol não toma gol, rapaz. Que defesa do Moisés. Deixa eu falar só um detalhe. Eu troquei, não é mais Moisés Tite, é Moisés Mano Menezes agora. O Mirassol teve uma surpresa ontem, antes do jogo, que foi a escalação do volante Léo, que estava no campeonato paulista, foi vice-campeão do Paulista do Interior com o Mirassol, e ele tinha sido emprestado para o Botafogo de Ribeirão Preto, jogou o Campeonato Brasileiro, voltou, foi regularizado a tempo e foi para o jogo. Já participou o Léo Baiano no meio-campo do Mirassol. Ó, a Janaína está pedindo para colocar os dois para fazer um jogo. Já colocou o Vitão. Ah, legal. Tá, não, bom. Mas os dois seria legal também. Os dois professores, né? Claro. Dois apresentadores. Não, pelo amor de Deus. Dois gordos travados. Você está de brincadeira. Não dá. Aí é derrubar. Antes da gente colocar o jogo, então, só vou chamar pro... Não, olha a cara deles aqui, foi sensacional. Por quê? Não tá combinado. Pegaram a gente de surpresa. Jogar não. Pegaram a gente de surpresa, né? O espaço, e não, no espaço... não é apropriado, né? Ô, Janaína. Janaína, vou fazer o seguinte. Convida ela, então, o Cancão, pra ela ir lá no aulão. Vai no curso. No aulão lá no centro da cidade, né? No sábado. 11 da manhã. Olha aí, Janaína, você está convidada para prestigiar nosso evento e participar. Lá vem a gente jogar vai com a jogar. Gente. Lá a gente vai jogar muito, muito mesmo. Okay? Legal. A gente fica devendo essa. Para a gente falar de futebol feminino agora, só para falar que o Rio Preto ontem jogou o primeiro jogo das quartas de final do Campeonato Brasileiro contra o Iranduba do Amazonas. O jogo foi no Rio Pretão. À tarde desta quarta-feira, o Rio Preto venceu por 1-0. Gol único da Carol,
Está aí a nossa matéria da edição impressa de hoje. E um jogo que foi marcado pela presença daquele senhor de amarelo ali, o árbitro Daniel Serrano, que deixou de marcar algumas faltas para o Rio Preto, gerou nervosismo, acabou expulsando o Chicão do banco de reservas porque o Chicão estava gesticulando contra as decisões dele. E depois, no final da partida, ele deu um cartão amarelo para a zagueira Di, que tirou a Di do jogo de volta e gerou revolta porque foi um lance onde ela sofreu a falta. E aí ele deu um cartão porque disse que ela desrespeitou a adversária. No mínimo ficou... Ficou estranho. Ficou estranho. E com isso, né, o Rio Preto vai para o jogo de volta, que acontece na próxima quinta-feira, dia 20, lá na Arena da Amazônia, em Manaus, jogando por um empate para avançar. Lembrando que o Campeonato Brasileiro Feminino tem gol qualificado. Então, se o Rio Preto fazer um golzinho lá, a vantagem já aumenta. Ô, Zé, as meninas do Iranduba sofreram alguns problemas gastrointestinais durante a viagem, né? Isso. E, assim, fica também a questão se volta a Cimeia. Porque se não voltar, dupla de zaga titular... titularíssima ausente, né? Não vai ter nenhum, das duas. Então fica a expectativa pela volta dela e também pelo sábado, né? Uhum. Sábado, 3 horas, primeiro duelo da semifinal do Paulista, reeditando a final com o Santos, né? Novamente, agora na semifinal. É isso aí. Ó, assim de Andrade, parabéns pelo belíssimo trabalho, professor Cancão, Abadá, exemplo de pessoa, orgulho de ter aprendido com o senhor. Aí... A Cindy foi uma aluna, ótima aluna. Reside em Aracaju hoje. Que legal, que bacana. Já, você, a esposa como é do você? Machuca. A esposa do Machuca? Legal. É. Legal. Você já é de Goiânia, está morando em Rio Preto. Fora daqui você já trabalhou em outras cidades também, em outros centros? Só na região de Goiás, né? Uhum. Aí alguns alunos migraram para outros estados, outras cidades. Né? Mas fica a ligação, né? Tour, né? Na Europa, já foi várias vezes. Sim, a passeio, a trabalho, né? Já fui em vários lugares. Já viajou Europa, para que na países África. Aí você já rodou? Aí? Ah, bastante. Passaporte também carimbado? Alemanha, França, Suíça. É, México, Argentina, Chile, tudo. Você, professor Estácio? Como eu estou morando na Europa, né? Eu viajo bastante, todo final de semana. Né? Uhum. E agora eu estou começando... fazer a viagem ao contrário, vim de lá para cá. Antes eu viajava daqui para lá, muito, né? Comecei minha primeira viagem foi em 2000, fui para Coreia do Sul. Coreia do Norte não dá, né? Não dá. Mas fui para Coreia do Sul e viajei diversas vezes para os países na Europa. E agora eu estou começando, vim como nesse convite que eu vim para conhecer o trabalho, né, da maquininha junto com o professor Cancão. Daqui eu vou para o Rio prestigiar um outro evento lá em Nova Iguaçu. E viajo toda hora. Um abraço nos parentes de volta para lá. Abraço nos parentes de volta. Leva o quê? Leva uma feijoada, leva um feijão. Nossa, é tanta coisa, né? Tem tudo na mala, tem café, tem feijão, tem abacate, tem tudo. Muito difícil morar lá? Como é que foi para você? A gente sabe que idioma, né, questão cultural, como que foi para você? Eu não senti tanta dificuldade. Eu tenho colegas que bate e volta. Né? Eu não senti tanta dificuldade porque quando eu fui eu já estava decidido aí. E como eu já conhecia a Europa antes, né, aí eu não senti tanta dificuldade não. E eu aprendi a gostar da cultura... Aprendi a curtir o país no frio, né? Até indico meus colegas sempre que eles falam que aí eu falo, vem no frio, menos 15, menos 20. Nossa, deve ser maravilhoso. Não é uma boa ideia, não. Não é uma boa ideia. Ó, a Amanda Leite também tá mandando um oi aqui, tá falando, coloca eles para jogar. O povo tá querendo ver vocês jogar capoeira ainda. E aí, fala para ir no evento. O espaço do estúdio tá complicado. É, gente, aqui pode acontecer um acidente. Não, dá para fazer uma resenha, né? Bem devagar. Dá para fazer? Né? Então vamos lá, abre bem espaço aí, então. Mãe, vamos abrir espaço aí pros professores. Aqui o micro não sai, não? O microfone não sai? O meu tá fechado. Não sai, não. Ah, deve sair, viu? O meu tá fechado no bolso. Já vamos tirar o microfone deles aqui, ô. Tá vendo? Vocês conseguiram tirar a voz aqui. É o momento do Fausto Silva, mas a gente faz ao vivo. Tira a base só.
Que é só base... uma resenha, né, da capoeira. É, né? Só, aí... só uma resenha. Mas eu acho que a gente tem que fazer a prova de teste no estagiário. No estagiário. Olha, estagiário. Não põe estagiário no meio da rua. Primeiro, velho. Deixa. Não, eu, estagiário, já fui. Aí, só pegar a base. Ah, tá fechado. Aí, ó, fechou. O Tassi me ajudou. Fechou. Agora. Vamos atender então aí a Amanda, a Janaína. Um joguinho mais pro lado da Benguela, né? Mais tranquilo. Tira, vamos tirar aqui também. Não, mas se for no sábado, vai ver a versão hard. É, né? Aqui for... é light, tá, gente? Aqui é. O fundo, cadê o fundo musical, o Matão? Vamos lá, Matão. Você acha que eu sei cantar completo? Vai lá, Paranauê, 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 Paranauê. Atendendo aos pedidos do público, hein? Essa resenha aqui, eu falo, vai ficar pra história, viu? É no improviso, é no improviso. Olha como é que eu vou fazer aqui, ó, só pra... Ah, tá aí? Vamos facilitar o trabalho. Obrigado, Felipe. Aqui. Professor, tá ligado já? Tá ligado, ok. Aí. Fera, viu? Apresentação fera aí. Mais uma vez convido o pessoal, então, o professor Cancão, que agora é de Rio Preto. Isso aí, estou residindo aqui na cidade, daqui não saio mais. Pessoal, quero convidar a todos, tá bom, para o nosso encontro nacional da Arte Capoeira. Tá bom, já começou, mas sábado e domingo são os dias principais. Sábado, um aulão no centro da cidade, às 18 horas no Anfiteatro da Represa. E no domingo, às 9 horas da manhã, no Paulo Moura, tá bom? Conto com todos lá. Um abraço. É isso aí. Cacau, parece, o Estácio parece que... Tá cansado, Estácio? O que é? É o voo? Pode disfarçar um pouco. Obrigado, muito Estácio. Obrigado. Obrigado a vocês. Presença muito internacional obrigado, na nossa resenha muito aqui para falar de capoeira. Muito obrigado. Beleza? Vitão, ó, você tá vendo? Aqui, só inovação. É o programa do povo. Eu vou levar você lá pra gente ver se dá um jeito nesse molejo. Cara, tá difícil, tá travado. Nós temos que arrumar um esporte pra você. Eu sou ruim, mas jogo futebol. Agora você não faz nada. Ah, mas se for pra jogar futebol ruim, eu sei jogar também, pô. Já aproveitou a infância. Né? Vamos colocar ele na capoeira. Ou vai falar que não, perde mais dois. Você tá aí, sim, lógico que vai, né? Gente, é isso aí, ó. Um abraço a todos, obrigado pela participação na nossa resenha esportiva dessa quinta-feira, e segunda a gente volta para falar mais de esportes aqui pelo Facebook do Diário da Região. Um abraço!